Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio da nossa série de God of War 2 dublado. Fala, continuar onde a gente parou? Já vou começar aqui quebrando os negócios aqui em cima, mano, ó. Toma. Tem que quebrar vários desses aqui, se não me engano. Aqui, ó, tem mais um aqui, ó, pequenininho. Chega mais perto. Pronto. Isso aqui vão ser luzes refletivas. Nós aí. É fazer a estátua virar e descongelar os locais aqui. Ah, tem mais um aqui. Ah, tá. Achei que eu não tinha quebrado. Tem mais um. Ok. Parece. Ah, tinha aqui no canto mesmo. Eu ia falar, parece muito que tem um aqui no canto, aí eu fui ver, tinha. Pronto. Agora só dá um jeito de descongelar isso aqui, que eu não sei como é que eu vou fazer. Tá. Entendi, entendi. Claro, eu vou ter que girar várias vezes. Tenta aí, Cleitão. Ok. Isso aqui dá pra pegar? Não, não dá. Ok. Deixa eu ali pegar. Isso aqui é um refletor. O que que eu vou fazer com isso aqui, mano? Tem algum local pra jogar? Não sei. Tem um minotauro ali, ó, agora que eu vi. Vou colocar aqui na luz. Um refletor isso aqui? Pra descongelar essas paradinhas aqui? E agora, meu amigo, o que que eu faço com isso aqui, cara? Ah, realmente é, mano. Ah, vou deixar isso aqui, mano, vai. Vamos testar os outros. Opa, já achei um aqui, ó. Já achei o primeiro. O do meio já tá certo. O do meio já tá certo, meu amigo. Então, esse aqui tem que ser este. Ah, calma, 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 calma. Volta. Exatamente aqui, ó. Toma. Aí, ó. Facinho, mano. De primeira, meu amigo. Ou talvez não, porque eu tenho que colocar aquilo ali, ó. Aquele coisa de metal aqui pro outro lado. Então, deixa eu ver. Tem que colocar um, dois, três. Três voltas. Ok. Ou seja, aqui, ó. Um, dois, três. Exatamente. Pronto. Ah, tá indo, tá indo, tá indo. Aqui eu falto o último agora. Acabou. São soldados aquilo ali, mano? E primeiro nesse aqui. Eu vou ver todos, mano. Acho que deve ter algum baú escondido por aqui. Tem inimigos. Tem inimigos aqui, mas eu vou dando uma olhada, mano. Vendo o que eu encontro por aqui. Vou pegar o baúzito aqui de orbes. Deu orbe pra caramba, já dá pra upar nossas blades. Bora upar no nível máximo aqui, mano. Pronto. Aí, ó. L1 e triângulo. Agora sim, mano. GG. A próxima que eu vou upar agora vai ser a do Atlas. A do Atlas eu acho que vai ser interessante. Vai ser útil. Vou fazer isso aqui. Deixa a porta por último. Não, acho que vai ser na sequência, né? Então ela vai ser a penúltima. Peraí. Por que que as blades estão vermelhas? Sendo que é a Blade of Athena. Aqui, ó. É a lâmina de Athena. Ou seja,
Ela deveria ser branca, porque ela tá vermelha, mas tudo bem. Acho que por ser mais bonita, né, mano? Talvez seja isso, não sei. Quer saber o que os desenvolvedores pensaram, né, mano? Pronto. Tô ganhando muito orb, cara. 1.000? Aí já? Aqui, ó, vai ter um Minotauro. Acho que eu vou tentar queimar ele, calma aí. Talvez dê, não sei. Ó, pronto, ó. Foi descongelado. Já puxa mais uma vez aí, ó. Chama. Não pegou. Agora vai pegar, agora vai pegar. Ou talvez não. Eu quero testar, mano. Chega aí, Minotauro. Isso, chega aí, chega aí, chega aí, chega aí. Cheguei. Fica aí. Deu. Ah, deu só um pouquinho de dano, cara. Que droga. Eu vou te ensinar aqui, ó. Toma. Toma. Assim que você dá dano, meu amigo. Agora puxar só pra porta aqui. Depois no outro. No outro Minotauro. Pronto, abri a porta. Pera aí, impressão minha ou tá subindo o negócio? Parece que tá subindo. Nu! O cara tira do peito, tá ligado? O Kratos joga no peito dele, ele vai lá e tira do peito e taca de volta. Nossa, tá dando muito orbe aqui, mano. Cara, que bizarro, parece que tá subindo. Deixa eu testar um negócio aqui, uma teoria. Se eu ficar girando aqui, será que sobe tudo? Literalmente, tava subindo. Viu? Estava subindo, meu jovem. Testar aqui. Puxar foguinho aqui. Ok. Bizarro do nada, mano. Isso aqui eu não vou usar mais pra nada? Acho que não. Imagina se tem um easter egg escondido aqui, cara. Ia ser engraçado. Ah, bora lá continuar. Estamos chegando na Sisters of Fate. Não tem nada. A porta fechou? Não, não fechou. Tá. Precisava no baú de vida só pra completar a vidinha, mano. Aqui não tem nada. É quanto pra upar o poder? 3.100. Falta só 1.100. Isso aqui eu lembro. Eu vou ter que quebrar todos os ninhos, cara, pra poder subir. Que droga, mano. O box aqui dá pra tu pegar aqui, ó. Dá pra tu pegar bichinho e jogar, ó. Toma. Derruba vários. Aí, ó. Toma. Meu Deus! Fui combado. Ok, foi mais um aqui. Toma. Toma. Toma aí, ó. Venha. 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 É um bichinho bugado ali, ó. Bichinho ficou bugadinho, mano. Ok. Tem mais um? Não. Ok. Confirmar se não tem nada nas paredes, né, mano? Aqui não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Para já subir. Aqui vai o quê? Descer uma corda pra mim? Ué, não tá aparecendo nada, cara.
O Kratos vai pirudar. É. Ué, que eu falei? Vai pendurado, mano. Nossa, falei um negócio que nem eu entendi, mano. Bizarro. Chegou um momento da vida que tu fala um negócio que nem tu entende, mano. Parece que eu caí lá embaixo. E tem baú de vida. Baú de mana. E só? Só. Ok. Isso aqui eu lembro vagamente. Não vai vir aqueles bichos lá que cresce? É. Eu tenho que matar um por um. Desgraça. Toma. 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 Não vai crescer mais não, cara. Aqui pra vocês, ó. Toma. Toma. Venha. Muito fácil, amigo. Toma. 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 Estou combando, amigo. Estou combando. Ai, meu Deus. Calma aí. Calma, calma, calma. Toma. Eu tô apelando porque tem muito cara aqui, mano. Calma. Não dá pra defender. Morri. Não dá pra defender os ataques dele, que bizarro, mano. Será que porque é muito forte o ataque dele, tipo... Muito pesado? É tipo um martelo que os caras conseguem defender? Pode ser que seja isso, não sei. Bora lá. Tô na frente aqui do bichão, mano. Toma. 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 Já, um já foi de óbito aqui. Oxi, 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 oxi. Toma. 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 Appellation, my brother. Toma. Cara, eu não tô conseguindo defender nada, nada. Será que meu L1 desconfigurou? Não desconfigurou, não. Eu que tô perdendo time mesmo. Toma. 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 Aí é forget, mano. Não consigo defender nada. Absolutamente nada. Foi, foi, foi. Acabou. Meu amigo. Negócio complicado, hein? Dá pra upar as blades já? Não. As blades, o poderzinho aqui, pô. Eu queria dar uma variada no gameplay, sabe? Tipo, sei lá, eu tô ali, daí do nada eu meto um L1 e triângulo, sabe? Mas, tipo... Sei lá, eu não quero ficar repetindo várias vezes a mesma coisa, sabe? Porque como é série... Eu quero mais mostrar a história e a dublagem, né? Não quero muito mostrar gameplay de alto nível. Entendeu? Mas eu posso mostrar. Eu posso tentar aqui dar uma boa jogada. Ciclopes. Só Ciclopes aqui. Preparo pra poderzinho aqui. Destrava tremor da terra. Ok. Danos aumentados. 10 mil apenas. Apenas 10 mil. Aí já tem algum baú aqui pra pegar. Ele tem que pular aqui pelo outro lado. É aqui, ó. Nossa, tem muito baú aqui, mano.
E dá orbe pra caramba, hein, King, então? Ganhei milão, cara. Bora. Eu queria pegar mana. Mas acho que não tem aqui, não. Né, não tem. Origeri, amigo. Opa, calma aí. Dá pra testar? Ver se não tem nada aqui, né? Não, não tem. Tem alguma coisa aqui, mano. O cara ali esperando, beleza. Acho que tem que puxar essa estátua aqui, né? Toma. Toma o negócio, ele é meio redondo, ele gira, ele faz o negócio ir pro lado, mano. Que bizarro. Essa física aqui tá meio estranha, hein? Ok, né? Não vou deixar que você alcance as irmãs. Aí o cara falou e se matou. Tranquilo. Tá safe, tá safe, tá safe. Totalmente correto, meu amigo. Auditório de Atrópolis. E mais um que o Cortes não consegue ler. Oxi! Ah, entendi. Entendi, calma aí. Isso aqui é pra voltar no tempo. Ah. Pera aí. Eu vou ter que dar um jeito, calma aí. Ah, meu Deus. Isso aqui vai ser difícil. Ah, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Deixa mais pra frente aqui que tá difícil. Não tô conseguindo acertar. Puxa! Não tá puxando a alavanca! Ah, não entendi como é que faz ainda, mano. Aqui eu vou ter um problema, hein. Peraí, como é que eu faço aqui, cara? Porque tá, eu tenho que levantar essa parede aqui. Só que quando eu levanto, ela desce de volta. Ou seja, eu teria que parar o tempo duas vezes. Por exemplo, parar o tempo aqui. Deixa eu empurrar mais uma vez aqui, mano. Só pra confirmar. Aí aqui, ó. Tá. Botei a parede aqui. Pronto. Ah, literalmente, cara. Ah, não. Tá safe aqui agora. A porta tá presa. Não tinha prestado atenção nisso. Vem cá, seu bosta. Vem cá, seu bosta. Pronto. Agora tu vai ler, mano. Leia. Escutem-me, nobres irmãs que criaram nossos destinos. Mais um procura uma audiência para mudar o destino. Leia! A cara do tiozinho, coitado, mano. Como prova de que ele seja digno. Não, Kratos! Esse será o fim de todos nós. Você precisa parar. Kratos não liga, meu amigo. Toma na boca aí, ó. Ao morrer com honra, seu povo. Eu dou o meu sangue para mudar o destino. Minha boca tá tudo cortada, mano. Que droga. Me mordi antes, minha boca tá rasgada.
Kratos, como Ardente Fênix que ressuscitou de suas cinzas, você também procura por uma segunda chance em sua vida. Encontre essas cinzas e liberte a Fênix. Somente assim você encontrará o caminho ao Templo das Irmãs. Ok, né? Bora lá, então. Aí se eu vir aqui, vai voltar no tempo de novo? Nope. Nope. Cara, então já foi a óbito, mano. Coitado, cara. É aqui a cabeça, que é a cabeça de um gigante. Olha os três lobos aí na porta. Eu vou ter que abrir mais pra poder subir. Ok, né? Dá pra subir aqui ainda não? Não, não dá. Isso aqui vai fazer o quê? Não entendi. Bora, Cleitão. Grudem. Tá bom, né? Ok. Vim direto pra cá. Toma. Achei que dava... Nossa, gelei por um segundo. Achei que ia cair. Meio estranho. Cara, não pode receber e-mail, mano. Que bizarro. Não dá pra subir. Eu ia tentar subir pra cima. Quer não tem como subir pra baixo, né? Mas eu ia tentar subir pra ver se tinha alguma coisa. Ok. Agora subir aqui, ó. Toma. Ah, é bom pra ganhar frame isso aqui, cara. X. Bolinha. X de novo. Triângulo. Toma. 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 É muito bom isso aqui pra ganhar frame, cara. Porque, tipo, quando ele vai atacar, tu ataca a magia, tá ligado? Aí isso dá dano nele. Vem cá. Toma. Calma aí, meu amigo. Vem cá. Aliás, vocês sabiam que dá pra passar daqui assim e matar esses caras? É bem simples, na real. É só tu fazer assim, ó. É tipo um bug. Tu vem aqui, ó. Quando ele estiver atacando você, você vem aqui e fica aqui, ó. Ele fica aqui no cantinho. Fica bem perto aqui, ó. Bem próximo. Aí eles vão começar a andar até tu e eles vão cair no limbo aqui. Engraçado, mano. Toma. Você abriu a porta com o crânio do guerreiro. Tem até a patinha ali. Engraçado. Ok, tem mais manas e orbes aqui. Ok. Vou lá libertar a Fênix. Ih, já vi que vai ter esqueletos aqui, viu? Tem que fazer aqui. Tá, entendi. Ixi.
Aqui é pra vocês, então, ó. Toma. Vamos, vamos, vamos! Ah, desgraçado. Sai daqui, mano. Toma. Toma, toma, toma. Cara, eu tô curtindo muito o martelão. Eu não curtia muito quando era mais novo. E era muito difícil jogar com ele, mas é muito bom esse martelo. Acho que eu vou fazer live do God of War 2 no Very Hard, mano. Jogando normal, sem nada upado e tal, tal. Quem quiser assistir é lá no canal Lives do Hero Play, tá, mano? Tô fazendo live aqui no YouTube mesmo. Vou dar aquela crescida. Ah, meu Deus. As livezinha, eu acho que eu não sei se eu faço do God of War 1 também, né? No caso, eu faço live dele no Very Hard também ou só no Hard? Não sei. Ah, sai, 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 sai. Errou! Morri. O cara não deixou. Ah, desgraçado! Tu vai morrer junto. Bocó, mano. Cara nojento, velho. E vai começar lá de cima, né? Começou aqui de cima, cara. Vamos fazer direito agora, vamos fazer direito. É mais rápido. Ah, o teto vai descer. Pega aqui, ó. Toma. Pronto, assim fica mais fácil, mano. Pode parar aí, pode parar aí. Assim. Toma. Bora. Pior que nem adianta apertar rápido, mano. Ele não desce rapidão. Eu tô clicando sem parar aqui, o negócio não vai. Toma, toma, toma. Toma. Pera, eu tô com 3.400. Ah, tá, 8.000. Toma. Isso aqui também é pelão, hein? L1 e triângulo. Tá, aqui eu vou ser rápido também, mano. Quando eles virem pra me atacar, eu vou matar eles aqui. Toma. Toma, toma, toma. Toma. Acabou. Facinho, meu amigo. Vou até andando, ó. Ó. No. Porque isso aqui é complicado, hein? Não dá pra voltar? Não. Tem um baú. Eu achei que tinha um caminho pra cá, tinha um baú. Com bastante orb, hein? Meu amigo, 4 mil? 5 mil? Nossa, é muita coisa. Tá. Acho que eu vou pegar essa vida, mano. Pior que eu não sei. Toma, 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 toma. Sabe o problema do Very Hard no God of War 2? É que, tipo, os inimigos dão muito, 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 muito dano, cara. Eu lembro que eu joguei em live em março desse ano. Na semana do PS2. Cara, foi um inferno passando Very Hard do Corredor da Morte. Tipo, um dano já minha vida já... Já pra vala. Olha que eu tava com ajuda, hein. Ajuda, no caso, eu tava com umas magias. As magias e os itens. E mesmo assim apanhei, viu? Tipo assim, se eu não tivesse interesse, eu me hyparia pra fazer, tipo, sei lá, se alguém doasse, me desafiando. Qual é o desafio, mano? Um bom desafio sempre é muito bem-vindo. Yeah!
Toma. Aí já era. Muito fácil isso aí, ó. Mano, o martelo não tem como não, cara. Mais desgraça isso aqui. Opa, opa, opa. Vem cá. E morra. Tá, e agora como é que eu volto pra minha cordinha? Ah, queria voltar lá atrás, mano, por causa do baú de vida. Peraí, eu peguei? Acho que eu peguei, né? Fiquei aí, mano. Aqui eu já tenho. Toma. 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 É, dá pra... Cara, mas ela é só triângulo, triângulo, triângulo. Só fica isso, o jogo inteiro. Porque eu acho que não vai ser tão difícil assim o Very Hard, mano. Agora, vendo assim com o martelão. Não sei, vamos ver, mano. Vamos ver algum dia aí. Um dia interessante. E já vi que vai ser complicado passar daquilo ali, mano. Eu lembro que eu passei de primeiro, os caras falaram, caramba. Oxi, onde é que eu tô, mano? Ah, tá, eu tô aqui atrás. Pera que eu vi. Nem tá sendo útil usar o Rage por enquanto, mano. Aqui nesses boyzinho. Boyzinho. Esses carinha mais fraquinho. Toma. Ué, mudou o áudio agora? Toma. Toma. Aí é só ficar aqui. Meu amigo. Bora, bora. Oxi, oxi. Por que ele não tá grudando ali, mano? Ele tinha que grudar a mão ali. Ah, mano, de novo daqui, velho. Qual é, jogo? Deixa eu dar um F1 ali, mano, pra pular logo aquele negócio ali, cara. Mas por que ele não tá grudando? Eu tenho que subir mais? Porque tem que subir mais, sacanagem. Já tô ali altão. Toma, toma, toma. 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 Esses caras aqui já se tornando fracos, né, mano? Toma, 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 toma. Cara, esse golpe aqui é muito da hora. O cara vira um spinner ambulante. Toma. Vai pra lá, mano, vai. Pronto. Eu vou dar um F1 só pra garantir que eu não vou ficar repetindo essas desgraças aqui, mano. Olha isso. Ele não tá subindo, cara, que bizarro. Ah. Ô, mano, que desgraça, cara. Qual é, jogo? Pronto, agora foi. Agora aqui vai ser complicado, meu amigo. Como é que eu vou fazer isso aqui, cara? A lança vai vir. Tá, a lança veio, então eu vou pular. Tá, tem que ser um pouco no meio, tem que ser um pouco no meio. Agora foi, agora foi, agora foi. Quê? Eu encostei no quê? Mas eu encostei no quê, amigo? Eu nem encostei em nada, cara. Que bizarro. Não é bug, mano. Calma aí pra cá. Olha isso. Pera aí, as minhas asas que... As minhas... Oxe, o que apareceu ali? As minhas asas que estão encostando nas coisas, mano. Se for, é bizarro, hein? Porque, meu amigo... Aqui que dava pra fazer o bug, mano. Porque, tipo assim... Tu pode passar aqui, daqui direto, sem precisar da Fênix.
Só que tem um bug com martelo. Eu não lembro como é que faz. Pera aí, se não me engano, tem que fazer assim com as blades. Pera aí. Aí tu trocava pro martelo, metia um L1 e triângulo. Pera aí. Pera aí, deixa eu tentar de novo. Aqui, ó, ó. Calma aí. Tem que tá com... tem que tá com o outro. Pera aí. Ó. Aí eu fazia assim. Trocava pro martelo. Não, pera aí. Não, eu não sei fazer, eu não sei fazer. Eu lembro como é que faz, mas não sei. A câmera da Fênix, você precisa colocar as cinzas do... no fogo para reviver a Fênix. Beleza. Como reviver um bicho morto? Taca no fogo. É que é, meu amigo. Aí isso, galera. Muito bem assistido. Tamo junto, é nóis. Espero ter curtido o episódio de hoje. Beijo pra vocês aí. Tamo junto. E até o próximo episódio. Nossa, olha o meu último save. Onde é que foi, cara? Na moral... 5 horas de gameplay? Era 5 horas de gameplay que apareceu ali? Ou 5 horas da tarde? É, eu acho que foi umas 5 horas de gameplay mesmo. Eu não sei. Mas aí, ó, 7:02. Ou seja, deve fazer uma... Não deve fazer 7 horas, né, que eu tô jogando. Mas é isso, tamo junto. É nóis, beijo pra vocês e falou, tamo junto.